Tudo bem? Como você vai? Eu espero que você esteja bem, sua família, que esteja tudo muito bem na sua casa, no seu âmbito familiar, no seu âmbito de trabalho, onde se faz o teu corre aí para poder ter as suas coisas, honrar as suas contas, fazer a sua vida. Eu espero que você esteja muito bem na sua religião, seja qual for o seu credo. Espero que você esteja se cuidando da sua saúde, de você, do seu corpo, da sua mente. Eu espero que você esteja é, acreditando nas coisas boas e não dando credibilidade às críticas e coisas ruins que as pessoas falam de você. Eu espero que você seja uma pessoa para frente, alegre, uma pessoa feliz. Eu espero que você seja uma mulher incrível, insubstituível, única. E espero também que você tenha ciência de que você é tudo isso para Deus. Eu espero que você esteja cuidando de você, da sua autoestima. Começa muitas vezes de fora para dentro. Às vezes eu tô para baixo, tô triste, eu venho aqui, gravo um vídeo, me arrumo, já me sinto melhor. Eu espero que você esteja numa vibe de cuidar do seu cabelo, da sua unha, tá se sentindo para baixo, toma um banho, é, um banho longo, um banho gostoso, um banho demorado. Eu espero que você esteja fazendo a sua unha, fazendo teus cortes para pagar alguém pra fazer outras coisas em você que você não sabe fazer, sobrancelho, cílio, tudo pra você se sentir maravilhosa. Eu espero que você esteja sendo uma mulher inspiradora. Eu sou Thais Helena e esse é o canal Passando dos 40. Aqui abordamos o universo feminino da mulher que passou dos 40. Aqui falamos sobre cabelo, unha, maquiagem, limpeza de pele. Falamos sobre cílios, sobrancelha, lábios e por aí afora. Se você busca um conteúdo como esse, se inscreve no canal. Não esquece de deixar um like para ranquear o meu vídeo. Ativa o sininho das notificações, porque toda vez que eu postar um vídeo. Você vai ser notificada. Corre no meu Instagram, arroba passando dos 40, porque ela tem resenha, que tem resenha. E aí a gente vai ficando assim, ó, juntas. E lembrando uma outra, a importância de se cuidar. Hoje eu vou falar de cílios. Eu não tô com os meus cílios postiços, que eu amo colocar. Eu deixei eles primeiro para respirar um pouco, os cílios, é bom, dá um, tra dá um tratamento, hum, dá um tempo e é também. Uh, passar um sérum à base de óleo de jojoba, de óleo de rícino, para que você tenha um crescimento, tá? Optar pelo alongamento certo, eu faço aquele permanente, que só permanente é só o no nome, aquele que coloca assim inteiro e fica uns 15 dias, tá? Mas, se você não quer isso, quando muito tempo eu não quis, e agora eu tô dando um bom tempo, a Eudora, a dona Eudora, maravilhosa, lançou essa máscara aqui, ó. Ó, de Glam Isso, melhorei ali E ela lançou essa aqui, ó Tá vendo? Chamada Turbo Turbo Star A caixa é linda, maravilhosa Lembra um negócio de estrela Tá? Cometas Sistema solar mesmo, né? Aí você abre assim, vem uma máscara linda Tá? Porque produto de beleza Começa a ganhar gente pela embalagem Ó pela embalagem, tá? Começa a te ganhar aqui, ó. Tá vendo? Que maravilha. Quando você abre assim, não tem cheiro, já peguei muita máscara, muito boa, com cheiro de sintético horrível. Tem esse pincel assim, olha. Olha como é que ele é. Ele é um pincel levemente curvado, que mistura cerdas pequenas e cerdas grandes, de forma que vai penteando, tá? A sua. O seu cílio, pelo do seu cílio, tá? Esse brinco maravilhoso aqui vem da Diva Biju, deixa o um arroba aqui. Tá E você vem, ó. Ó lá. Olha aqui, vou olhar pra cá. Ó, ó vamos ver se eu mostro aqui. Chega mais pra perto aqui. E eu chego mais pra perto aqui, Um outro espelho. Ó. Você vai penteando. Ó. Olha lá. Olha. Vai pegando da raiz e vai penteando. Uma parte levemente curvada para dentro. Depois você vem aqui, ó, em cima, em movimentos um pouco mais rápidos, para você poder é, pentear em cima, tá? Você vai aos poucos, olha. Se você borrar aquele truque, você deixa ela secar para limpar, tá? Ó, olha lá. A parte levemente arredondada. Olha como é que já fica. Ó, primeiro eu vou pentear embaixo e alongar. Depois eu venho enchendo. Porque essa máscara aqui promete alongar, pentear, encher. Promete tudo, tá? Aí você vem e molha de novo ela aqui, ó. Tá bom? Ó. Aí você vem com a outra parte. Uma parte menos arredondada e vai pra cima. Olha. Olha lá. Segunda camada. Olha. Você venha. Olha que maravilha. Vou penteando aqui, ó. Ó. Tá vendo? Aí, ele já foi, né? Ó. Olha só a diferença que já dá nesse pra esse, olha. Tá vendo? Deixa eu fazer aqui, ó. Ó. Tá vendo? Olha. Tá vendo? Agora eu vou dar uma última camada. O lado de cima, ó. Emborcado. Deixa eu fazer assim pra vocês verem melhor. O lado de cima, ó. Ó. Esse que vai dar a última três camadas que eu fiz. Pode não quantas conta se você quiser, tá? Eu me fiz necessário em três camadas. Eu achei necessário três camadas. Olha lá. Tá vendo? Olha lá. Venho com um biquinho, ó. Só pintando as pontas, ó. Porque o que você tinha que alongar, você já alongou. Olha lá, eu gosto desse, desse, desse estilo assim cheinho, tá vendo, ó? Agora, eu vou colocar aqui e vou fazer o outro olho aqui pra vocês darem uma olhada aqui. Agora, eu venho pra esse lado aqui, ó, e começo. O lado emborcado, primeiro, ó. Porque ele vai pentear. Vou dar raiz, ó, ó. Olha lá. Vou com a raiz, ó, ó, ó. Tá vendo? Ó. Penteando aqui a raiz, ó. Penteando e alongando. Olha. Eu vou penteando e vou alongando. Colocando ele bem longo, ó. Agora eu vou melar de novo. Enfiar aqui de novo. Não sei se o nome é melar. Aí eu vou vir com a parte de cima, ó. olá. lá. E vou vir. Já tô colorindo eles, ó. Olha lá. Vou de novo, terceira. A terceira que eu faço três camadas, Fazer quando você quiser, tá? Um truque bom. Vou mostrar pra você. Ó, sujei um pouquinho ali. Deixa secar pra você tirar. Secar se fica cotonete, tira, às vezes até com a unha. Senão mancha, ó. Um truque bom esse aqui, ó. Eu tô fazendo essa aqui, tô gravando, ó, ó. Já parei o vídeo, tirei foto, voltei. Ó, vocês aqui não viram aí, porque depois eu colo os vídeos todinho, tá? Aí esse aqui já tá completamente seca, gente. Olha ó, completamente durinha, mas ainda borra, ó, ainda borra. Aí eu vou me... eu vou enfiar aqui de novo e eu vou vir, ó. Pintando, é um truque pra encher. O que já tá durinho Ó Pelo em vários lugarzinhos aqui Depois eu vou tirar com a unha Ó, tá vendo? Venho aqui Ó Venho aqui Ó E deixo assim bem cheinho Ó lá Pra ficar bem pretinha e bem cheinha, tá? Ó, eu, como estou acostumada a botar alongamento de cílios, nenhuma máscara mais me satisfaz a ponto de eu falar, ah, não preciso colocar. Mas se eu tivesse que eleger uma, essa eu gostaria. Olha. Olha aí, ó. Tá vendo? Esse é o efeito borboleta que tem que ficar quando a gente bota postiço, o que for. Ó. Aqui eu já posso até tirar aqui. Aqui eu já posso até tirar aqui. Ó lá. Tirei os borradinhos. Tá vendo? Ó lá, gente. É isso, gente. Ó. Aí você vem aqui. Ó. Bota o seu cabelo todo no lugar. Tcharará. Olha lá. Tá vendo? Ó. Olha lá. Tá vendo? É isso, gente. Bom, esse foi o vídeo e a minha resenha. Turbo Superstar, eu adoro a linha sou que é uma linha mais barata, mais popular da Eudora. Se você viu o vídeo gostou, deixa aquele like, aquele like vai indicar o YouTube que você gostou do meu conteúdo. Esmaga o like, não economiza. Se você editou uma tag, uma hashtag, uma busca, uma pesquisa, Tava sapeando Caiu de Paraquedas, eu sou Thais Helena. Esse é o canal Passando dos 40. Aqui abordamos o universo feminino da mulher que passou dos 40. Aqui falamos sobre autoestima e autocuidado. Se você busca um conteúdo assim, se inscreve, deixa o like e ativa o sino das notificações, porque toda vez que eu postar um vídeo você vai ser notificada. Um beijo grande! Não deixa de ir no meu Instagram, passando Passantos40, porque resenha lá, resenha cá, a gente vai lembrando uma outra, a importância do autocuidado. Um beijo muito, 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 muito grande. Tchau, amiga! Tchau! Se prioriza, se cuida, se ama, se respeita. Tchau! Você merece ser maravilhosa!